estão falando a respeito de um homem que faz o que ninguém jamais fez. Estão dizendo que ele opera e muda o cenário de uma vez. Em todas as cidades comentam e falam que ele é surreal. E que aonde ele passa o efeito que causa é sobrenatural. Em Caná, numa festa, falaram que ele água em vinho transformou. E em Gadara disseram que o moço possesso ele libertou. E em Cafarnaum, um homem paralítico ele fez andar. Na Galileia acalmou tempestade e em cima das águas foi passear. Estão falando que ele é diferente, que muda o ambiente por onde ele passa. E que aonde ele pisa acontece e ninguém esquece das suas palavras. João Batista foi o batizar, no exato momento algo aconteceu. O Espírito Santo tomou o lugar, só pra confirmar que era o Filho de Deus. Quem encontra com ele não fica igual, ele é mestre em transformar. Sua presença incomoda o inferno e até os demônios têm que recuar. E eu tenho uma notícia, esse homem é Jesus e por aqui vai passar. Eu já deixei claro o que acontece quando ele pisa no lugar. Vai curar, libertar, transformar. Jesus vem aí pra mudar, restaurar, pra fazer todo mal sair. A presença dele todo ambiente hoje aqui vai invadir. Então se prepare, Jesus vai passar e os milagres vão se repetir. Vai curar, libertar, transformar. Jesus vem aí pra mudar, restaurar, pra fazer todo mal sair. A presença dele todo ambiente hoje aqui vai invadir. Então se prepare, Jesus vai passar e os milagres vão se repetir aqui. Passou em Naim, filho de uma viúva, ele ressuscitou. Uma mulher que sofria há anos tocou nas suas vestes, curada ficou. Em Betânia não foi diferente, mas um milagre ele realizou. Seu amigo morto há 4 dias de dentro da tumba ele levantou. Encontrou com Zaqueu, dormiu em sua casa e sua vida já foi transformada. E lá em Siloé ele cuspiu na terra e curou o cego que tentava. E eu tenho uma notícia, esse homem Jesus por aqui vai passar. Eu já deixei claro o que acontece quando ele chega no lugar. Vai curar, libertar, transformar. Jesus vem aí pra mudar, restaurar, pra fazer todo mal sair. A presença dele todo ambiente hoje aqui vai invadir. Então se prepare, Jesus vai passar e os milagres vão se repetir. A raiz de Davi, o leão de Judá, a estrela que não vai parar de brilhar. Ele é forte e temível, ele é grande demais. O início, o fim, é o dono da paz. É o alfa, o ômega, o rei dos reis. Ele é forte, imbatível, invencível. É indestrutível, é imensurável, não dá pra explicar. E ele tá curando, renovando, transformando. Tá passando aqui, restaurando, libertando e salvando. Já chegou aqui a presença dele, todo ambiente hoje aqui vai invadir. Então se prepare, acabou de chegar, o dono dos milagres já está aqui. Ele chegou aqui, ele já chegou aqui. E a presença dele, todo ambiente hoje aqui vai invadir. Se prepare, acabou de chegar, Jesus tá passando aqui, ele chegou aqui, ele já chegou aqui. E a presença dele, todo ambiente hoje aqui vai invadir. Se prepare, acabou de chegar, Jesus tá passando aqui, chegou aqui. Já chegou aqui. Jesus, ele está passando aqui, o dono dos milagres já chegou aqui.
que hoje aqui vai invadir. Se prepare, acabou de chegar. Jesus tá passando aqui. Chegou aqui. Estou trabalhando enquanto você chora, pois sou dono do tempo e se quiser eu paro as horas só pra te falar. Descansa, porque se inquieta a tua alma tanto assim? Se eu já te falei que teu trabalho é confiar em mim. Eu já te falei que em oculto eu trabalho, em meio ao silêncio nas tuas feridas eu saro. Segura em minhas mãos, vamos caminhar. No caminho eu tenho alguns segredos pra te revelar. Você lembra das promessas que um dia eu te fiz? Eu estava esperando se firmar a tua raiz. Quando você pensava que ia morrer, eu te regava todo dia pra te ver crescer. Você lembra que um dia te arrancaram do caminho? Foi eu que permiti pra te plantar junto ao rio. Seu tronco pode ser cortado, envelhecer, mas hoje eu cheguei aqui e vou renovar você. Ao cheiro das águas brotará, as estações estão mudando e uma novidade acontecerá. Eu estou cuidando. Te fazer chorar, mas eu estou aqui e vou renovar você. Você lembra das promessas que um dia eu te fiz? Eu estava esperando se firmar a tua raiz. Quando você pensava que ia morrer, eu te regava todo dia pra te ver crescer. Você lembra que um dia te arrancaram do caminho? Foi eu que permiti pra te plantar junto ao rio. Seu tronco pode ser cortado, envelhecer, mas hoje eu cheguei aqui e vou renovar você. O cheiro das águas brotará, as estações estão mudando e uma novidade acontecerá. Eu estou cuidando de tudo. Você não vai morrer. O processo pode até te fazer chorar, mas eu estou aqui. Eu vou te surpreender enquanto me adora. Eu faço e refaço e crio uma nova história. Te quebrando por inteiro e te renovo agora. Eu te mando e te quebro e derramo a minha glória. Sinta aí agora meu consolo nessa hora. Te confortar, sou sustento, sou alento e vou te levar. Sobre a tua casa, eu profetizo sobre os filhos teus, eu profetizo restauração, cura, milagre, libertação. Eu profetizo no teu ministério,
Eu profetizo sobre os teus projetos. Eu profetizo restauração, cura, milagre, libertação. Eu profetizo que o vento vai soprar, que a porta fechada se abrirá. Eu profetizo que vou te usar agora. Somente me adora. Eu vou te surpreender enquanto você me adora. Passou o caminho que você trilhou, tantas lutas e sem entender, e sempre perguntando por quê. Fica calmo, Deus nunca errou, tu és o alvo que ele acertou. Mas esse tempo de chorar é necessário, é Deus capacitando pra você viver o extraordinário. Precisas entender que até quando te humilharam, Deus estava com você. Quando as portas se fecharam, Deus estava com você. Quando nem conseguia parar de chorar, Deus estava contigo pra te consolar. E mesmo em meio à perda, Deus estava com você. Quando te caluniaram, Deus estava com você. Precisas entender que não está sozinho, mesmo na estrada cheia de espinhos. Foi difícil tudo que passou, o caminho que você trilhou, tantas lutas e sem entender, e sempre perguntando por quê. Fica calmo, Deus nunca errou, tu és o alvo que ele acertou. Mas esse tempo de chorar é necessário, é Deus capacitando pra você viver o extraordinário. Precisas entender que até quando te humilharam, Deus estava com você. Quando as portas se fecharam, Deus estava com você. Quando nem conseguia parar de chorar, Deus estava contigo pra te consolar. E mesmo em meio à perda, Deus estava com você. Quando te caluniaram, Deus estava com você. Precisas entender que não está sozinho, mesmo na estrada cheia de espinhos. Deus não te abandonou. Você não está esquecido, não és projeto falido. Deus não te abandonou, ele sempre está contigo, sempre foi o teu abrigo. Deus não te abandonou, é só uma questão de tempo, tem um fim até pra esse sofrimento. Precisas entender que até quando te humilharam, Deus estava com você. Quando as portas se fecharam, Deus estava com você. Quando nem conseguia parar de chorar, Deus estava com você.
portas se fecharão. Eu estava com você quando nem conseguia parar de chorar. E mesmo em meio à perda, Deus estava com você quando te caluniaram. Precisa se entender que não está sozinho, mesmo na estrada cheia de espinhos. Mesmo na estrada cheia de espinhos.
Deus irá fazer na tua história. E essa tempestade não compara com o peso da glória que Deus vai derramar. A vida. Vai acontecer do jeito que você não esperava. Vai acontecer, sua história então será mudada. Não deixe de acreditar, Deus vai realizar que você não imagina. Está doendo, esse deserto não vai te matar. Você tá aprendendo, nessa escola você vai chorar, mas Deus vai te ensinar. E quando você chegar, vai realizar o que você não imagina. Está doendo, esse deserto não vai te matar. Você tá aprendendo, nessa escola você vai chorar, mas Deus vai te ensinar. E quando você chega,
Eu vou mudar o quadro da tua história. Quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. Quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. Não pense que eu não vi a humilhação. Não pense que eu estou longe de você. Quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. Quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. Um momento pode estar difícil, a tua história pode estar ruim, mas só Jesus já tem ordem ao seu respeito para ver uma virada. Fui com Paulo e Silas na prisão, fui com Daniel na cova dos leões. Eu sou Jesus e já tem ordem ao teu respeito para ver. Podes cantar essa nova canção. Eu sou teu pai, não te esqueci. O teu choro durou uma noite, mas chegou tua alegria. Terminou hoje o deserto. Podes cantar essa nova canção. Essa nova canção. Eu sou teu pai, não te esqueci. Lembra das noites em soluços enquanto você orava? Eu estava lá, a noite passou, o dia raiou. Então cante assim. Oh,
chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você e jamais te esquecer, Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou te dizer que Ele tá cuidando. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar e onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou eu te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Lembrar de onde você veio e aonde que você chegou. Lembrar de todos os livramentos que você passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar e onde colocar a mão eu vou abençoar. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus te mandou eu te dizer que vai acontecer. Deus mandou segredos pra te revelar. Já não me percebes quando quero contigo falar. Vamos conversar. Sou teu amigo, conheço bem os teus anseios e tuas aflições. Em silêncio choras e ninguém ouve o gemido de teu coração. De você não abro mão.
mesmo de você falar, já conhecia o teu pensar. Eu te formei, te dei um fôlego de vida pra me melhorar. Antes mesmo de você nascer, antes da sua história vir a existir, te acalma e repousa tua alma. Foi eu quem te escolhi. Eu estou aqui. Se caires, eu te levanto e te levo em meus braços. Sou teu amigo, estou contigo no caminho lado a lado. Minha promessa está de pé, não envelhece. Sou teu amparo. Eu vim te ajudar. Mesmo cansado e sem força, quase caindo, chegou até aqui. A esperança foi embora até que se a saída é desistir. Mas eu sou o teu Deus e falo contigo assim. Estou te dando graça pra continuar. Estou te animando para caminhar. Estou abrindo as portas pra você passar. Estou te carregando, pode descansar. Enquanto você chora, estou a te moldar, te enchendo de unção para profetizar. E quem duvidou da tua chamada irá vê-la acontecer. Eu estou te dando força, te moldando, minha presença irá com você. E no final da sua trajetória irás cantar vitória. Eu vou te levantar, vou cumprir tudo que eu disse que iria acontecer. Te moldando, minha presença irá com você. E no final da sua trajetória irás cantar vitória, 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 vitória. Enquanto você me dá glória, quebro todas as correntes, faço o ambiente estremecer. Você me dá glória, algo novo acontece e faço um fogo descer. Me dá glória que eu trabalho, me dá glória que eu faço, me dá glória que eu vou começar a agir. Me dá glória que eu desfaço, embaraço, quebra-laço e corto o laço e faço um gigante cair. No teu glória eu visito a tua casa, no teu glória eu te encho de poder. Passeio junto com você. Irás cantar vitória. Tu irás cantar vitória. Eu vou mudar o quadro da tua história.
quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. Quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. Não pense que eu não vi a humilhação. Não pense que eu estou longe de você. Quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. Quem te viu sofrer vai te ver dando a volta por cima. O momento pode estar difícil, a tua história pode estar ruim, mas só Jesus essa nova canção. Eu sou teu pai, não te esqueci. Lembra das noites em soluços enquanto você orava? Eu estava lá, a noite passou, o dia raiou. Então cante assim.
multidão aguarda ansiosamente, pelo povo ali é bem recebido. Liberta os cativos, cura os doentes. Bem no meio do povo aparece um homem, desesperado pede a Jesus ajuda. Se prostra na areia diante do mestre, chorando humilhado faz a sua súplica: Senhor, a minha filha está morrendo, não sei o que fazer e vim te suplicar. Mas sei que se vieres e lhe pôr as mãos, e com o seu poder e com sua unção, a enfermidade sai e ela viverá. Acontece que quando Jesus seguia Jairo para acudir a sua filha, aparece uma mulher que sofria 12 anos de um fluxo de sangue. Ela crê e se enfrentar a multidão e tocar nas vestes de Jesus será curada. Assim foi, fez e recebeu a cura. O mestre sente que dele saiu virtude e pergunta ao povo quem o tocou. Ela se apresenta e conta-lhe o caso. E ele fala: mulher, a tua fé te salvou. Mas de repente chega alguém da casa de Jairo e sussurra no ouvido dele e lhe diz: não incomodes mais o mestre, a sua filha já morreu. Não tem pra que ele vir, deixa o mestre ir, ela já faleceu. Jesus olha para Jairo, chorando amargamente, se aproxima dele como Deus presente. Jesus chega na casa, o povo chorando, a menina morta, a mãe aos prantos, o velório para, ninguém falou anda. Jesus agora ordena, a menina levanta, ela abre os olhos e torna a viver, pois quando Jesus chama tem que obedecer. Mas o segredo da vitória que eu mudo,
combustível pra continuar. Jesus é a calmaria, o aconchego do pra não desistir. Não está sendo fácil aqui, mas eu tenho que seguir. Tá tão complicado, Pai, eu confesso, estou cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa, nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho para avançar. Ah, és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? Tá tão complicado, Pai, eu confesso, estou cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa, nem que for se arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho para avançar. Ah, és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Oh, és o meu alívio, tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho para avançar. Ah, és o meu, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? É isso, meu alívio. É isso. Valente de Deus, em
meio às suas guerras, que ataque é capaz de fazê-lo olhar para nós e querer desistir? Que terrível arma é usada pra tentar paralisar tua fé? Cansaço, desânimo, logo após uma vitória, a mistura de um desgaste com o contra-ataque do mal, a dor de uma perda ou a toda traição, uma quebra de aliança que é a raiz da ingratidão. Se alguém está assim, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. Valente de Deus em meio às suas guerras, que ataque é capaz de fazê-lo olhar pra trás e querer desistir? Que terrível arma é pra tentar paralisar tua fé? Cansaço, desânimo, logo após uma vitória, a mistura de um desgaste com o contra-ataque do mal, a dor de uma perda ou a dor da traição, quebra de aliança que é a raiz da ingratidão. Se alguém está assim, preste muita atenção e ouça o que vem do coração de Deus. Em tempo de guerra, nunca pare de lutar. A cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora. O escape, o descanso, a cura, a recompensa vem sem demora.
isso a cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora, o escape, o descanso, a cura, a recompensa vem. Sem demora. Repetia mais uma vez, o pranto acontecia mais uma vez, o lamento é ouvido de quem não quer se calar mais uma vez, esperança que não via mais uma vez. Só uma multidão e nada mais uma vez. Muita gente ao seu redor, mas sempre se sentindo só. Imagine uma mulher com a alma angustiada. Imagine, não tinha paz, alegria, não tinha nada. Imagine o que ela não imaginava, o que ela não imaginava, é que a caminho de Naim, Jesus Cristo estava. Imagine uma mulher com uma alma angustiada. Imagine, não tinha paz, alegria, não tinha nada. Imagine o que ela não imaginava, o que ela não imaginava, é que a caminho de Naim, Jesus Cristo estava. Já estava tudo pronto para o enterro. Uma multidão seguia rumo ao cortejo. O que ela não sabia é que naquele dia o enterro não iria acontecer. Já estava tudo pronto para o espetáculo. Um dos maiores encontros estava para acontecer. A morte e a vida logo iriam se encontrar. Na porta da cidade o enterro ia parar. Jesus chega na hora certa e para o caixão, e rompe a multidão e vai em certa direção, e para em frente a uma mulher que não contém o choro, e diz: mulher, não chore, pois eu sou o teu Senhor. Tocando no esquife, o menino levantou, e de repente o choro parou, e de repente o choro parou. Verdade que a gente é forte, mas quando esse pó se rende, ele logo atende. De repente o choro parou, de repente o choro parou. É mesmo assim que acontece, o mal não tem alternativa. Aonde Jesus chega, vem trazendo vida. Pra ele não importa tempo e duração, se for de 4 dias, 12 anos, não importa. Vencendo, pelejando, vem rompendo as barreiras, derrubando as cadeiras.
repente o choro parou. De repente o choro parou. Verdade que a gente é pó, mas quando esse pó se rende, ele logo atende. E de repente o choro parou. De repente o choro parou. É mesmo assim que acontece. O mal não tem alternativa. Aonde Jesus chega, vem trazendo vida. Pra ele não importa tempo e duração. Se for de 4 dias, 12 anos, não importa. Ele vem ao teu encontro. Vem lutando, vem vencendo, pelejando, vem rompendo as barreiras, derrubando as cadeias, vem rompendo, quebrando laços, dando vitória pra sua glória. Porque ele vive, ele vive, ele vive, ele vive, e na sua presença só tem barulho de pra te revelar. Já não me percebes quando quero contigo falar. Vamos conversar. Sou teu amigo. Conheço bem os teus anseios e tuas aflições. Em silêncio choras e ninguém ouve o gemido do teu coração. De você não abro mão. Antes mesmo de você falar, já conhecia o teu pensar. Eu te informei, te dei um fôlego de vida pra me melhorar. Mesmo de você nascer, antes da sua história vir a existir, te acalma e repousa tua alma. Foi eu quem te escolhi. Eu estou aqui. Se caís, eu te levanto e te levo em meus braços. Sou teu amigo, estou contigo no caminho lado a lado. Minha promessa está de pé, não envelhece. Sou teu amigo.
acontecer. Eu estou te dando força, te moldando, minha presença irá com você. E no final da sua trajetória irás cantar vitória. Eu vou te levantar, vou cumprir tudo que eu disse iria acontecer. Te moldando, minha presença irá com você. E no final da sua trajetória irás cantar vitória, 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 vitória. Enquanto você me dá glória, quebro todas as correntes, faço o ambiente estremecer. Faço um fogo descer. Me dá glória que eu trabalho, me dá glória que eu faço, me dá glória que eu vou começar a agir. Me dá glória que eu desfaço, embaraço, quebra-lanço e corto o laço e faço um gigante cair. No teu glória eu visito a tua casa, no teu glória eu te encho de poder. No teu glória eu entro com providência e se caíres na fornalha eu passeio junto com você. Fazer na tua história, e essa tempestade não compara com o peso da glória que Deus vai derramar. Em sua vida, vai acontecer. Você não esperava. Vai acontecer. Sua história então será mudada. Não deixe de acreditar. Deus vai realizar o que você não imagina. Você tá aprendendo. Nessa escola você vai chorar, mas Deus vai te ensinar. E quando você chegar, vai ter testemunho pra contar. Vai acontecer do jeito que você não esperava. Será mudada. Não deixe de acreditar. Deus vai realizar
encontrar.